지금 비가 엄청 많이 오는데 택시 아예 안 잡히지. 저희가 내일 브라질 가는데 구독자님 그 동네님이라고 계시거든요. 항상 그 저희 가족들 막 많이 챙겨주시면 되시는데 선물을 좀 보내주고 싶어서 우체국에 가고 있습니다. 해장 먼저 하고 싶어요. 아, 예, 알겠습니다. 저희 사진 그 몇 장 하고 이야기. 미안이가 그린 한복, 미안이가 그린 우주도 보이고 스케치북 좀 드리고요. 마음 같아서는 이제 구독자분들께 이제 다 선물을 드리는 게 맞는데, 이거는 동네님 거고, 이거는 이제 둘 다 친구 선물인데, 애기랑 이제 같이 이거 먹으라고 둘 다 브라질 음식을 좀 구하는 것 같아요. 12,400원. 야, 이 집었다. 맨날 비가 와. 아무튼 저희가 한국에서 해야 될 것도 다 한 것 같아요. 할머니도 뵙고 할아버지도 뵙고 부모님도 다 만나뵙고 친구들도 다 보고, 물론 여행은 좀 아쉬움은 있어요. 좀 아쉬움 많이 남는데 저희가 이제 10년에 다시 올 거니까. 아무튼 오늘은 마지막으로 어머니 한 번 더 뵙고요. 필요한 것을 사고 해가지고 이제 내일 브라질로 돌아갈 준비를 하면 갈 것 같습니다. 예, 아주 잘 어울리네요. 키즈 카페 오면 이 아이보다 더 좋아할 것 같아요. 그런 거 안 해봤잖아요. 무더. 무더. 안녕, 카롤. 미안이로. 야. 진짜 신기하다. 아이, 왜 안 다들 트레인? 차우. Tem muita de criança aqui agora, todo mundo quer andar de trem. Que express é aqui, aqui? Que de café, não é? Que bonito, não tem uns que não quer mais. Ela não quer. E aí? 애기들한테는 이게 아주 스릴 넘치는 거지 뭐. 너도 그랬잖아. 옛날에 스무고원에 500원짜리 그거. 그래서? 돈 엄청 갔다 그랬잖아. 스무고원에서. 무섭다 그랬어 내가? 너 엄청 좋아했지. 무섭다는 건 아니지. 맛있지? 맛있어. 할머니만 좋대. 어머, 진짜? 진짜? 오빠가 최고야? 뭐라 뭐라 한 거야? 뭐라 그래? 뭐라 그래? 뭐라 그래? 더 타요 사제. 나 또 무슨 중요한 얘기 하는 줄 알고 싶대. 결국은 타요구만. 아, 나. 그것도 있어. 신나요? Quero mais 5000. Credo. Ah, mas eu quero. Sério, tu vai usar isso? Eu uso isso aqui. Tá bom. Você chega. Aqui tem os pijamas. Vamos levar. A mãe queria esses pijamas. Pega um desse. Pegar um desse aqui pro pai. Que pai, Obi? Três. Três pijamas. Feito. Feito. Você vai levar esse aqui pra Manu? Pra Manu, ó. Sei lá. Sei lá. Sei lá. Vai. Levar pra Manu. Pra quê? Sei lá, porque é bonitinho. Acho que nós só, tipo, tá pegando e vai. Ah, isso é boa. Mil um vem duas. E vem uma fotinha. Amei, vai. Não, cara, quero levar esse abacate pra mim. Para, menina. Eu amo abacate, pra quem não sabe. Pensa nisso, pequeno. Eu tava pensando em levar esse aqui, ó. Porque daí, tipo, ela consegue pegar e coisa. Tem as hortelãs. E dá pra dormir. Sim. Também. Olha lá em cima. Assim eu também dá. Eu tava pensando nisso daí. Ah, esse aqui é lindo. Que dá pra deixar na cama. Isso aí. Tá, vai ser esse aqui. Esse? Pronto. A gente comprou muita coisa. A gente passou do limite que a gente podia ter gastado. Muito. Então, o Kyo vai encher na... o Kyo vai brigar com a gente, mas enfim. Conseguimos. Enfim. A gente comprou muita coisa pra levar.
Eu não sei onde é que a gente vai colocar. Não reclamem que não tenha presente, pessoas. A gente vai agora... Tem que ir na faixa. A gente vai agora achar alguma coisa pra gente tomar. E é isso. Yukejan. Ah, yukejan é muito bom, Carol. Yukejan, suguku. Tem chile, gente. Não entendi nada. Tá calma, tua vida. Com escadão nosso. Tem água? Vamos comer um yukejan, cada uma. Não tem. Ela vai ter que comer, ela vai ter que experimentar. Eu disse, ela queria comer kimchi jjigae, mas a gente não achou o restaurante kimchi jjigae, então vamos comer yukejan, que é gostoso também. Tem um ovinho aqui dentro, tem carne. Gostou, né? Nossa, muito bom. Gostou mais que kimchi jjigae? Talvez. Talvez. Talvez, sério? Pensaremos nesse caso. E agora tem mais coisa pra mim. E não adianta, eu vou ter que usar minha mochila. Calma. Calma. É só calma. Só calma. Vamos comer, vamos comer. Vamos comer porque é a última comida da... Vamos aprovar. O arroz tá lá dentro. Saca, última vai. Comida. Thank you. Deu 22 mil, deu muito baratinho. Nossa, real. Agora a gente tem que achar um lugar que a gente vai pegar um táxi. Internet, né? Vamos achar internet. Nossa, eu comi demais, a minha barriga tá explodindo. Não sei se dá pra ver a barriga. Gente. Olha ali a barriga da Carol. Não. Eu sou tímida. 우주를 사랑하고 아끼는 호기심 가득한 어린이들을 위해 여기는 이제 브라질. 여기 아쿠아리아. 여기 있어 옆에 그 한국은. 아키야. 이거 뭐예요? 이거는 서관충 아니 관해파리래요. 관해파리. 이거 뭐야? Quando pronto, gente? É. É, quase. Porque é pra minhas professoras e minhas amigas que pediram. Ah, você dá pra ela, né? Aham. Você acha que ela vai gostar? Acho que sim, elas gostam dessas coisas. Acho que não precisa falar esse quanto custa tudo. Pois é, vou tirar o preço, né? Óbvio. 내 가져갈 가방이 하나, 둘, 셋, 넷 이렇게 있는데 좀 부족할런지 뭐 다 들어가는지 모르겠네요. 아도레이네. 미야 두 사부야! 엘레노 임포트. 엘리 다 필리스 다 비다! 양말이잖아. 아이 귀엽다! 봐봐. 퍼펙트! 야. De um cachorro e de um sapo. Nunca pensei que eu queria ter uma meia de cachorro. Miraram lá de novo, né? Eles estão indo para o avião agora, né? Sim. Eu queria. Mas eu muito pequenino, pessoal, não pode, acho que. Oxi. Vamos para casa do vovô? Sim. Tá com saudade? Uhum. Vamos para Paris. 뭐 하는 거예요? 한시도 가만히 있지 못하는겨? 안모랜만이란 말로 울면서 보내줬는데. 예뻐요? 비행기 엄청 커요. 네, 감사합니다. 아, 여기 들어왔다. Nossa senhora. Ah, tô muito cansada. Incrível.